A Ana Ri está sentindo muita dor por todo o corpo. A suspeita é de dengue tipo 2, já que é a segunda vez que ela pega a doença. É muito ruim, você sente muita dor e assim, ter que ficar esperando, né? Dói tudo, a gente tem vontade de ficar só deitada, não é fácil. Ela fez o exame no CAIS de Campinas e está esperando sair o resultado. Uma eternidade para quem está vivendo o auge dos sintomas da dengue. Estou fraca porque o estômago fica muito ruim, você não consegue comer. Inclusive hoje desmaiei aqui na hora do atendimento. Fiquei muito tempo em pé esperando o atendimento, fui ficando, as vistas foi escurecendo, escurecendo até que eu caí. E nos CAIS de Goiânia é comum encontrar casos assim. Na quinta-feira passada, minha mãe começou a sentir os sintomas de dengue. Aí nós viemos aqui no sábado de manhã, aí ela tá com muita dor de cabeça, dor nos olhos. A gente veio aqui para fazer o exame, o exame de sangue, para testar as plaquetas, né? E não tem material para fazer o exame. Mas essa dificuldade. Essa dificuldade. Segundo a Secretaria Estadual de Saúde, só neste ano, 12 pessoas já morreram em Goiás com dengue grave. Outros 62 casos estão em investigação. O número é 30% maior do que o mesmo período do ano passado. Goiânia, Aparecida de Goiânia e Senador Canedo estão entre as cidades com o maior número de ocorrências da doença. Desde 2014, o termo dengue hemorrágica não é mais usado. Isso porque o sangramento é apenas um dos sintomas da dengue grave, que é o termo que está sendo usado agora. Segundo a Secretaria Estadual de Saúde, os tipos de vírus da doença que são mais circulantes em Goiás é o 1, o 2 e o 4. E tem sido observado que o tipo 2 é responsável por pelo menos 90% dos casos mais graves que levam à morte. Inicialmente, não há uma diferença dos sintomas entre os tipos de vírus da dengue. O que há de se preocupar são para o agravamento dos sintomas, que são dores abdominais intensas, vômitos persistentes. A partir de quando a pessoa começa a sentir isso, ela não tem que procurar a unidade de saúde, tem que retornar à unidade de saúde, né? Levando a crer que ela já procurou a unidade de saúde anteriormente. O aumento de 30% justifica outra realidade muito preocupante. Só nesses primeiros 15 dias do mês de maio, os agentes de saúde encontraram 1.500 imóveis com focos de dengue. É necessário que mesmo agora, em época fora de chuvas, a população se atenha para evitar criador de água parada, criador do Aedes aegypti, que de certa forma isso é um grande facilitador para a procriação do Aedes e de certa forma coloca em xeque todo o trabalho feito pelo vizinho que cuida do seu imóvel e também pelo poder público.